Pessoal do canal, bom dia. Francisco de Assis. Mais um vídeo aí para o canal, pessoal. Vídeo na roça, pessoal. Vocês que são inscritos aí no canal, bom dia para vocês aí, pessoal. Alô, Fábio, bom dia para você aí, meu amigo. Nezinho. O Fábio também aí. Um abraço para todos vocês aí, pessoal, que assiste o canal Francisco de Assis. Mais um vídeo aí para o canal, pessoal. Eu vou agora passar pro outro lado, né? Fazendo as coivarazinhas lá. Tá ouvindo, pessoal? Pessoal, tá faltando chuva. Então aqui a gente tá trabalhando, né? Na esperança de plantar logo. Nossa chuva que tá sendo demorada, a gente mesmo. Às vezes a pessoa não sabe esperar, tem que aguardar, né?
pessoal, a gente tá tão ligado aqui no trabalho que a gente se lembra que tem um celular, né? Gravando aqui o vídeo, mas é isso mesmo. Esse é o nosso dia a dia, pessoal. Quem trabalha na roça. A gente tem que tirar um tempinho também pra gente mostrar o nosso dia a dia aqui, o que a gente tem fazendo. Né, pessoal? Aqui, pessoal, o meu serviço a gente faz isso aqui, ó. Vendo aqui essa garrancheira, ainda vou bater ainda. É a minha parcela de ajuda que eu posso dar, né? Aqui eu tô fazendo um tratamento também, né? Que é circulação, né? Do sangue. É bom pro meu coração, né? Que eu sou um cara infartado, né? E preciso, né? Dessas qualidade de trabalho que puxa mais. Esse canso que é pra poder sentir um ar, uma fresca da natureza aqui, tá vendo? Eu me sinto muito bem, graças a Deus, né? Estou aqui mostrando o dia a dia da gente aqui na roça, pessoal. Não é fácil não, mas é assim mesmo. Todo dia a gente tá aqui nessa luta diária. Até os finais de semana, às vezes a gente cai no trabalho, que a gente trabalha com os bichinhos também, né? E tem que ter o cuidado, o máximo de cuidado que é pra cuidado, que não tem que ser drogado em tudo. Olha, pessoal, olha. Entendeu? Acabou de arriar aí. Ela agora, né? Tá aí. Já riu. Agora tá no chão. Agora cortar essa madeira mais grossa. Tratar de tirar mais fina, botar nessa ruma aqui, né? A ruma de madeira aqui que a gente está fazendo. Então aqui o buraco e para o abraço. Um vídeozinho curto, pessoal, só para mostrar mesmo o nosso dia a dia aqui na roça. Somente para isso. Vocês acompanharem o nosso trabalho. O nosso dia a dia, que eu classifico assim, o nosso dia a dia, né? Porque todo dia a gente tá aqui, né? Então o nosso dia a dia também faz parte do nosso trabalho aqui, né? Esse foi o vídeo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.